feitas com alegria, são feitas com alegria. Ai, a roncas do castelo, ai, a roncas do castelo, são feitas com tradição, pelas mãos deste artesão. Toca lá a bomba, deixai-la tocar. Toca lá a bomba, que é noite de Natal. Isto é um instrumento que pertence à categoria dos membranófonos de fricção, aos membranófonos de percussão, que são os tambores, não é? Este é de fricção, portanto, é a fricção da mão na cana que faz vibrar a membrana, que é a pele. Depois tem a caixa de ressonância para propagar, está a ver estrias, não é? O som para ser mais efetivo. Este barro que estive a amassar chama-se uma pela e agora vou centrá-lo sempre com as mãos úmidas. Agora nesta altura está um pouco frio, mas normalmente as mãos de boleiro são quentes, então molho, dou aqui a velocidade adequada e vou centrar. Se a pela não está centrada, faz jus àquele ditado: nasce torto e tarda ou nunca se endireita. Portanto, esta é a fase mais importante do processo na olaria de construir uma peça. Eu agora vou abrir lá ao fundo. Depois as roncas, o que eu faço, eu corto sempre já o fundo aqui, mas este não é o caso, vou deixá-la. Agora vou fazer uma ronca mais feminina, mais barrigudinha, também com uma boa sonoridade. Eu centrei, agora vou subir devagarinho, esta é uma das fases. Subir só assim um bocadinho, agora é que vai ser outra parte, sempre com o barro bem molhado, que é para deslizar bem. Vou reduzir aqui um bocadinho a velocidade. Agora vou apanhar o barro que está lá em baixo e vou trazê-lo cá para cima. Sim, a altura que ela já está a começar a ter. Sempre com o bordo certinho, não abrir demasiado. E agora ainda lhe vou aqui a dar mais um toquezinho para subir, porque ainda tem muito barro lá em baixo. Aí está, este barro todo que eu trago aqui na mão, também para ele ficar com as paredes fininhas e bonito. Tenho aqui a forma básica, não é? Agora, com a ajuda de uma cana, só uma cana, é uma ferramenta essencial, chama-se cana de oleiro, é uma cana cortada ao meio que faz esta forma, que é para auxiliar a tornear a peça. E agora eu vou empurrar o barro contra a cana, devagarinho, devagarinho, vai subindo, até onde eu queira, sempre devagar, e já tenho aqui outra forma. Vou sempre molhar ali, devagar, ou vou-lhe dar um pouco
pouquinho mais de barriga. Ficar aqui uma peça com muito bojo e que seja mesmo tenha um bom som. Tenho aqui a barriga, vou ver aqui outra vez se está certa, limpo, tirar aqui um pouco, vou fazer aqui uma das roncas que eu gosto, mais ovalada. E agora vou então aqui para a parte de cima. Termina essa parte de baixo e depois então vai para a outra parte. Vou aqui fechar um pouco. Agora apanho o barco que está aqui. Vou levá-lo um bocadinho para cima. Agora até com o dedo se faz isto. Devagarinho, devagarinho. Olha lá, já está a subir mais. Deixo-me sempre aqui esta parte, que é uma saliência aqui no gargalo, para quê? Para poder atar a pele. Poder atar a pele. Assim devagarinho. Vejo. Está a ver? Aqui esta parte. Esta é uma boa ronca, com certeza. E dar um toquezinho final, a limpar na barbotina ou lambugem que está aqui agarrado. Agora vou-lhe dar aqui o meu toque pessoal, para diferenciar um pouco as minhas roncas das outras. Gosto de fazer tudo movimento com a ponta da cana, vou reduzir a velocidade e vou decorar a peça. A decoração simples, que tem a ver com o movimento da própria torre. Deixo-lhe aqui um espaço para poder escrever ronca de elvas aqui nesta zona. Cana do leiro, vou assim desafiar. Sempre no movimento certo, até onde eu quero, e vou terminar até lá abaixo, sempre assim desafiar a ponta da cana. É subir, movimento equilibrado, não muito forte, e pronto, já aqui está. Terminei. E mais uma ronca. Ronca de elfas. Isto é engraçado, o termo ronca, que é uma onomatopeia, porque em Portugal o termo varia muito. Assim como em África era chamado a puita, o xinvunvi, o kifuiti. Aqui em Portugal, agora cortei com o garrote, aqui em Portugal também o termo é muito variado. Eu vou aqui limpar as mãos com uma folha de jornal, que é para poder tirar a peça, se não escorregava. Portanto, aqui em Portugal, como eu estava a dizer, o nome é muito variado, desde Azurrabugos, no norte, a Zorra, a Roncadeira, a Simbomba, a Zambomba, a Zambumba. Portanto, é realmente uma quantidade de nomes muito, muito grande,
do instrumento. Ops! Ai! Aí está! Tem que ser um movimento rápido. Senão, tem muito bojo, a força centrífuga. É, mesmo assim. Aí é que está. Onde está aqui? Uma peça. Mesmo fresca, fresca. E aqui já está uma peça com seca e já com alguns acabamentos. Diz aqui Roncadelvas, tem aqui o meu, a minha assinatura, o meu símbolo. Portanto, esta peça já está seca, já está pronta para ir para o forno. Pois já está aqui uma peça cozida. Já aqui tem o toquezinho. Portanto, esta peça já foi submetida ali a uma boa cozedura. Esta não tem toque. E depois vão ao forno, são cozidas à temperatura que eu vejo que é mais adequada. Eu estou a cozer exatamente a 1009 graus. Eu tenho essa coisa com o 9, ou com os 999, ou 1009. Pronto, os patamares também terminam todos em 9. São coisas. E então, depois a peça seca, dá-se acabamento e depois vai para o forno. Eu já escolhi aqui a altura delas, porque tenho que jogar com a capacidade dele. Depois as peças são colocadas no forno, assim, desta maneira. Já bate mesmo cá em cima, para não... Pronto. Faço pilhas de três, isto leva aqui ainda umas dezenas de roncas. O forno, eu costumo chamar o juiz. Ele é que vai avaliar se está tudo bem feito, se não está. Se há bolinhas de ar ou qualquer coisa para, pronto, para as peças ficarem boas. Mas uma cozedura normal que eu faço aqui são de 7 horas, 8 horas, mas corro sempre riscos porque há uma fase muito importante na cozedura da louça, das peças, que é até aos 600 graus. Até aos 600 graus. O barro na composição é uma alumina hidratada, né? E na composição tem muita água. Durante a secagem ao ar, normal, sai parte da água. Não é? Depois, até aos 300 graus, sai outra parte da água. Mas só a nível molecular é que sai aos 600 graus a água toda. Portanto, é nessa altura que o barro, a cozedura, apresenta alguns riscos. Portanto, até aos 600 graus tem que ser feita por patamares, devagarinho e em conformidade com as peças que lá colocamos. São peças grandes, com as paredes grossas ou finas. Portanto, é sempre em função daquilo que lá colocamos. Depois, a partir dos 600 graus, há ali um fenómeno muito que se dá na matéria, que é a transformação dos cristais de argila. Os cristais quartzo transformam-se em cristais beta. Depois, quando desce a temperatura, volta-se a suceder esse fenómeno. Portanto, há ali uma inversão dos cristais. E é precisamente nessa fase que está o risco. Assim como na fase regressiva da temperatura. Ela está a descer e chega ali aos 576 graus, exatamente, e dá-se essa... Não se deve abrir o forno, não se deve ter uma série de cuidados para que as coisas não nos causem surpresas, não é? E depois também a outra parte muito trabalhosa, que é a procura destas canas, as canas silvestres. Elas, como vê, elas não vêm assim, não é? Elas vêm assim, todas tortas, não é? São rebeldes. Elas têm que ser colhidas na altura certa. Portanto, isto eu recorri à tal memória coletiva para fazer este trabalho. Pois elas são descascadas, são arranjadas e tem que se deixar sempre aqui a raiz, a cabeça da cana. Depois arranja-se aqui a cabeça, tira-se aí a casca e com um canivetezinho bom, isto não... Tem que ser. A gente colhe 100 canas, se calhar 70 ou 80 ou 60, que são boas. Portanto, há aqui também algum truque, algum saber.
Portanto, agora o Domingo está a arranjar aí a cabeça da cana, que é para setar aí a pele. Agora o Domingo põe aí a aquecer um bocadinho. A ver, ela está torta. Né? Como esta cana já está belíssima. É uma bela cana. As canas são adaptadas em função da peça que estamos a construir. A ver. Esta é uma cana mais grossa, provavelmente iria adaptar-se a uma ronca assim destas. Uma cana mais fina seria adaptada a uma ronca mais pequena. Não é? É assim. Pronto, eu tenho aqui a cana já pronta, já bem descascada, com a cabeça já preparada. Bem, eu agora vou-lhe calcular aqui a altura exata, não pode ser nem muito grande nem muito pequena, portanto é o suficiente. Se está muito grande, toca um cair em cima, pode envergar e partir. Portanto, a zona onde se toca é mais ou menos nesta aqui. Eu agora vou aqui cortar aqui a cana com o auxílio aqui do meu canivete do Benfica. Ela é do Benfica, só assim é que as roncas tocam bem. Estes aspectos são engraçados. Corto aqui. Já está aqui preparado. E agora vou aqui procurar e vou colocá-la aqui. Distribuí-la bem. Um bocadinho mais para cá, tem que se aproveitar bem a pele, porque as peles são muito caras. Isto é um instrumento que não fica nada barato. Vou centrar aqui a cabeça da cana, aqui na boca da ronca. Vou distribuir a pele aqui no tarolo, aqui na cabeça da cana. Que é para a distribuição ficar aqui uniforme. Agora isto está forte, isto tem que ficar mesmo bom. Assim, passa alguma pressão. Dá aqui um nó. Então, daqui já está. Agora corto o fiozinho. Agora vou ver se a pele ficou aqui com muitas rugas ou não. Eu gosto que as peças fiquem bonitas, fiquem. Pois isto é uma peça que temos de ter muito respeito por ela. Fazê-la com carinho. Agora sempre aqui, o Domingos estica ali a pele. E agora eu deste lado, cuidado aqui com a mão para não aleijar. Tira aqui o dedo, senão leste. Assim, estico aqui bem, porque a pele ficar bem tensa. Isto é uma. Esta deve tocar bem, a pele é boa. Aqui a cana direitinha. O Domingos segura ali com força para não deixar fugir a pele. Agora, como eu referi há bocado, o boco, aqui o gargalo, esta saliência serve mesmo para isto, para atar. Ser feito tudo aqui com preceito. Esta manilha. Esta manilha está boa. É uma boa cana. É comprida. É larga. Pronto. Já está atada. Vou levar aqui novamente um nó, cego. Agora roda um bocadinho para cá, faz favor. Aí,
Já vou outro aperto. Outro nó. Outro aperto. Pronto. Isto é bom para fazer exercício. Corta-se aqui a medida. E agora vai-se arranjar aqui a coisa. A pele aqui, devagarinho, com uma boa lâmina. Isto tem que cortar bem, tem que ser tudo logo à primeira. Assim. Lá está. Pronto, aqui um toquezinho mais. Fica mais bonito. Uma bela ronca. E então, há pouco tempo, seca, fica a pele até um bocadinho mais clarinha e fica muito bem. O Domingos mete-lhe aqui um adereço, um brinco, para a menina ficar bonita. É. Há pessoas que, isto é muito, muito engraçado, as pessoas guardam a ronca religiosamente ao longo do ano. Lá num sítio, em casa, coisa, e depois chega a altura do Natal, vão, retiram lá a peça do sítio com muito cuidado. A gente até costumamos dizer: as roncas não se emprestam, pode ser, porque cada um tem a sua maneira de tocar, e às vezes aqueles incautos partem as canas e depois há uma carga de trabalho se não há ronca para a noite de Natal. É, e as pessoas às vezes aparecem aqui à última hora, ai, a minha ronca, partiram uma cana, ou furaram uma pele, não sei o quê. E depois lá está o Pedras a arranjar uma ronca e a correr para eles ficarem felizes para a noite de Natal. Aqui, amigos, têm roncas há 30, 40, 50 anos. Está aqui um senhor, que é o senhor Ruas, o Albino Ruas, ele tem uma ronca daquelas que eu vi no museu, não é? E está ali estimadinha e coisa, e toca todos os anos. E essa ronca terá para aí 60 anos, não sei, é uma coisa que é incrível. Desde que eu iniciei este projeto de recuperação do instrumento, que cada vez mais há jovens e pessoas a tocar aí pelas casas e pelas ruas, é muito interessante. Ainda ontem eu estive ali a tocar num café. Isto, a ronca, quando se começa a tocar, isto é quase como um anos. Nos rituais aqueles que referiam, as pessoas quase que entram em transe, entram num entusiasmo que é muito grande. Imagine quatro ou cinco homens todos a tocar e a cantar ao mesmo tempo, sempre com umas bebidas, uns vinhozinhos, umas azeitonas, umas coisas assim. Então gera um entusiasmo, uma emoção muito grande, porque é chamar o divino, é chamar o Deus menino. Essencialmente músicas do nosso cancioneiro, o Cancioneiro de Elvas, que é um cancioneiro muito antigo e dos mais completos de Portugal. Então, aquelas quadras, eu hei de dar ao menino uma fita para o chapéu, ele também me há de dar um lugarzinho no céu. Está a ver? São temas muito, muito interessantes. Eu hei de dar ao menino e uma fitinha para o chapéu, uma